Como trocar a bieleta do seu carro? Ela é aqui, ó. Fica aqui atrás do pneu. Então nós vamos retirar o pneu para poder fazer a troca. Essa aqui é a bieleta, ó. Tá presa aqui e aqui embaixo aqui na barra estabilizadora. Bem aqui, ó. Então a gente tem que tirar esse parafuso e este parafuso. Então aqui, ó, uma chave 17. A gente vai tirando aqui o parafuso. Soltar. Pronto, soltou. A gente tira a porca. E aí, com uma haste, a haste do macaco mesmo, você empurra para baixo e aí você solta a bieleta. Soltou. Tá bem frouxa. Esse aqui de cima ainda tá bem preso. Agora de baixo aqui tá bem frouxa. Vou botar a nova agora. Aqui vamos botar a de baixo aqui primeiro. Porca. É só apertar. Pronto. Agora é só encaixar aqui a parte de cima. E aí do mesmo jeito, nós vamos botar aqui
apoio. E aí, agora que a gente baixar, a gente encaixa. Aí, abaixou, ó. Pode tirar aqui o encaixe. E agora é só botar a porca no lugar. É só apertar.